Oração para pedir a fé. Senhor, eu creio, eu quero crer em Ti. Louvo-te pelo dom da fé e reconheço que estou ainda longe de ter a mesma fé de Abraão e Sara, de Tobias, de tantos profetas e reis, e o quanto sonho em experimentar também a mesma fé da Virgem Maria. Renovai em mim o dom da fé recebido no batismo, confirmado na crisma e reanimado em cada Eucaristia, que eu viva alicerçado na Tua palavra e que por ela me sinta exortado à fidelidade. Diante de Tua presença professo que creio, mas aumentai a minha fé. Senhor, fazei que a minha fé seja total, sem reservas, que ela penetre no Teu pensamento e na minha maneira de julgar as coisas divinas e as coisas humanas. Senhor, fazei que a minha fé seja livre. Quero aceitar livremente Tua vontade com todas as renúncias e deveres que ela comporta. Senhor, Tu disseste que felizes são os que creem sem ter visto. Dai-me a graça de crer, mesmo nos momentos em que eu não veja o caminho ou solução, reconhecendo que Tu és o caminho e a solução sempre. Senhor, fazei que a minha fé seja forte, que eu possa caminhar sobre as águas revoltas e em Teu nome eu possa remover montanhas. Dai-me a fé que não vacila, que é garantia de vida eterna e que proclama Teu poder, agindo, curando e libertando. Que eu não tema a oposição daqueles que contestam a minha fé e atacam, a recusam e a negam, mas que minha fé se fortifique na experiência íntima da verdade, que ela resista ao desgaste da crítica, que ela ultrapasse as dificuldades cotidianas. Dai-me a cada dia a graça de pronunciar Teu nome com a fé que não só alimenta minha esperança, mas que já vê acontecer, que é poder. Que eu permaneça com os olhos fixos no Teu coração transpassado, para que, Te vendo, eu receba a salvação e anuncie a todos. Senhor, fazei que minha fé seja alegre. Senhor, fazei que a minha fé seja alegre, que ela dê a paz e alegria à minha alma, que ela me torne disponível para rezar a Deus e para conversar com os irmãos. Senhor, fazei que a minha fé seja atuante e que seja também uma contínua busca de Ti, um contínuo testemunho, um contínuo alimento de esperança. Senhor, fazei que a minha fé seja humilde. Senhor, fazei que a minha fé seja humilde, que não se fundamente em meu pensamento e que nem em meu sentimento, mas me submeta sempre ao Espírito Santo, à tradição e à autoridade do magistério da Igreja. Obrigado, Senhor. Creio que estás me renovando e já me sinto fortalecido no meu corpo, no espírito e na alma, porque como a Virgem Maria professo que tudo é possível para aquele que crê. Senhor, eu creio, eu quero crer em Ti. Louvo-te pelo dom da fé e reconheço que estou ainda longe de ter a mesma fé de Abraão e Sara, de Tobias, de tantos profetas e reis, e o quanto sonho em experimentar também a mesma fé da Virgem Maria. Renovai em mim o dom da fé recebido no batismo, confirmado na crisma e reanimado em cada Eucaristia, que eu viva alicerçado na Tua palavra
e que por ela me sinta exortado à fidelidade. Diante de tua presença professo que creio, mas aumentai a minha fé. Senhor, fazei que a minha fé seja total, sem reservas, que ela penetre no teu pensamento e na minha maneira de julgar as coisas divinas e as coisas humanas. Senhor, fazei que a minha fé seja livre. Quero aceitar livremente tua vontade com todas as renúncias e deveres que ela comporta. Senhor, tu disseste que felizes são os que creem sem ter visto. Dai-me a graça de crer, mesmo nos momentos em que eu não veja o caminho ou solução, reconhecendo que tu és o caminho e a solução sempre. Senhor, fazei que a minha fé seja forte, que eu possa caminhar sobre as águas revoltas e em teu nome eu possa remover montanhas. Dai-me a fé que não vacila, que é garantia de vida eterna e que proclama teu poder, agindo, curando e libertando. Que eu não tema a oposição daqueles que contestam a minha fé e atacam, a recusam e a negam, mas que minha fé se fortifique na experiência íntima da verdade, que ela resista ao desgaste da crítica, que ela ultrapasse as dificuldades cotidianas. Dai-me a cada dia a graça de pronunciar teu nome com a fé que não só alimenta minha esperança, mas que já vê acontecer, que é poder. Que eu permaneça com os olhos fixos no teu coração transpassado, para que, te vendo, eu receba a salvação e anuncie a todos. Senhor, fazei que minha fé seja alegre. Senhor, fazei que a minha fé seja alegre, que ela dê a paz e alegria à minha alma, que ela me torne disponível para rezar a Deus e para conversar com os irmãos. Senhor, fazei que a minha fé seja atuante e que seja também uma contínua busca de Ti, um contínuo testemunho, um contínuo alimento de esperança. Senhor, fazei que a minha fé seja humilde. Senhor, fazei que a minha fé seja humilde, que não se fundamente em meu pensamento e que nem em meu sentimento, mas me submeta sempre ao Espírito Santo, à tradição e à autoridade do magistério da Igreja. Obrigado, Senhor. Creio que estás me renovando e já me sinto fortalecido no meu corpo, no espírito e na alma, porque como a Virgem Maria professo que tudo é possível para aquele que crê. Senhor, eu creio, eu quero crer em Ti. Louvo-te pelo dom da fé e reconheço que estou ainda longe de ter a mesma fé de Abraão e Sara, de Tobias, de tantos profetas e reis, e o quanto sonho em experimentar também a mesma fé da Virgem Maria. Renovai em mim o dom da fé recebido no batismo, confirmado na crisma e reanimado em cada Eucaristia, que eu viva alicerçado na Tua palavra e que por ela me sinta exortado à fidelidade. Diante de Tua presença professo que creio, mas aumentai a minha fé. Senhor, fazei que a minha fé seja total, sem reservas, que ela penetre no Teu pensamento e na minha maneira de julgar as coisas divinas e as coisas humanas. Senhor, fazei que a minha fé seja livre. Quero aceitar livremente Tua vontade com todas as renúncias e deveres que ela comporta. Senhor, Tu disseste
que felizes são os que creem sem ter visto. Dai-me a graça de crer, mesmo nos momentos em que eu não veja o caminho ou solução, reconhecendo que Tu és o caminho e a solução sempre. Senhor, fazei que a minha fé seja forte, que eu possa caminhar sobre as águas revoltas e em Teu nome eu possa remover montanhas. Dai-me a fé que não vacila, que é garantia de vida eterna e que proclama Teu poder, agindo, curando e libertando. Que eu não tema a oposição daqueles que contestam a minha fé e atacam, a recusam e a negam, mas que minha fé se fortifique na experiência íntima da verdade, que ela resista ao desgaste da crítica, que ela ultrapasse as dificuldades cotidianas. Dai-me a cada dia a graça de pronunciar Teu nome com a fé que não só alimenta minha esperança, mas que já vê acontecer, que é poder. Que eu permaneça com os olhos fixos no Teu coração transpassado, para que, Te vendo, eu receba a salvação e anuncie a todos. Senhor, fazei que minha fé seja alegre. Senhor, fazei que a minha fé seja alegre, que ela dê a paz e alegria à minha alma, que ela me torne disponível para rezar a Deus e para conversar com os irmãos. Senhor, fazei que a minha fé seja atuante e que seja também uma contínua busca de Ti, um contínuo testemunho, um contínuo alimento de esperança. Senhor, fazei que a minha fé seja humilde. Senhor, fazei que a minha fé seja humilde, que não se fundamente em meu pensamento, e que nem em meu sentimento, mas me submeta sempre ao Espírito Santo, à tradição e à autoridade do magistério da Igreja. Obrigado, Senhor. Creio que estás me renovando e já me sinto fortalecido no meu corpo, no espírito e na alma, porque como a Virgem Maria professo que tudo é possível para aquele que crê. Senhor, eu creio, eu quero crer em Ti. Louvo-Te pelo dom da fé e reconheço que estou ainda longe de ter a mesma fé de Abraão e Sara, de Tobias, de tantos profetas e reis, e o quanto sonho em experimentar também a mesma fé da Virgem Maria. Renovai em mim o dom da fé recebido no batismo, confirmado na crisma e reanimado em cada Eucaristia, que eu viva alicerçado na Tua palavra e que por ela me sinta exortado à fidelidade. Diante de Tua presença professo que creio, mas aumentai a minha fé. Senhor, fazei que a minha fé seja total, sem reservas, que ela penetre no Teu pensamento e na minha maneira de julgar as coisas divinas e as coisas humanas. Senhor, fazei que a minha fé seja livre. Quero aceitar livremente Tua vontade com todas as renúncias e deveres que ela comporta. Senhor, Tu disseste que felizes são os que creem sem ter visto. Dai-me a graça de crer, mesmo nos momentos em que eu não veja o caminho ou solução, reconhecendo que Tu és o caminho e a solução sempre. Senhor, fazei que a minha fé seja forte, que eu possa caminhar sobre as águas revoltas e em Teu nome eu possa remover montanhas. Dai-me a fé que não vacila, que é garantia de vida eterna e que proclama Teu poder, agindo, curando e libertando.
que eu não tema a oposição daqueles que contestam a minha fé e atacam, a recusam e a negam, mas que minha fé se fortifique na experiência íntima da verdade, que ela resista ao desgaste da crítica, que ela ultrapasse as dificuldades cotidianas. Dai-me a cada dia a graça de pronunciar teu nome com a fé que não só alimenta minha esperança, mas que já vê acontecer, que é poder. Que eu permaneça com os olhos fixos no teu coração transpassado, para que, te vendo, eu receba a salvação e anuncie a todos. Senhor, fazei que minha fé seja alegre. Senhor, fazei que a minha fé seja alegre, que ela dê a paz e alegria à minha alma, que ela me torne disponível para rezar a Deus e para conversar com os irmãos. Senhor, fazei que a minha fé seja atuante e que seja também uma contínua busca de Ti, um contínuo testemunho, um contínuo alimento de esperança. Senhor, fazei que a minha fé seja humilde. Senhor, fazei que a minha fé seja humilde, que não se fundamente em meu pensamento, e que nem em meu sentimento, mas me submeta sempre ao Espírito Santo, à tradição e à autoridade do magistério da Igreja. Obrigado, Senhor. Creio que estás me renovando e já me sinto fortalecido no meu corpo, no espírito e na alma, porque como a Virgem Maria professo que tudo é possível para aquele que crê.